Olá meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, dia 15, véspera de Fogueira Santa. Eu estou aqui hoje, no sábado, porque eu recebi uma notícia, recebi uma informação, recebi um áudio de um ex-pastor que está nos Estados Unidos e mandaram para ele, algum pastor da Universal mandou para ele esse áudio e ele, como estava trabalhando, ele me enviou esse áudio. Eu quero compartilhá-lo com todos vocês. Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque, sou um ex-pastor da Igreja Universal do Reino de Deus. Estive lá dentro por mais de 20 anos, é isso mesmo, mais de 20 anos. E durante 5 eu estive como pastor. Quero mostrar para vocês hoje como a cúpula da Universal, ela não dá ponto sem nó. Ela não dá um ponto sem dar um nó. Porque elas sabem que as denúncias, elas sim, estão fazendo efeito. Até eu te peço desculpa que estou falando um pouco baixo, porque eu estou aqui no outro quarto, porque já é tarde, já são agora 21h e 15 minutos, no dia 15, véspera da porcaria santa da Universal, e estou aqui para colocar para você como eles são ardilosos, como eles pensam para manipular as pessoas. As pessoas não são manipuladas de qualquer maneira, de qualquer forma. Eles são sim manipulados de uma forma pensada, de uma forma orquestrada pelo maior falso profeta desse país, o Edir Macedo. E como a Fogueira Santa é amanhã, como a Fogueira Santa é no domingo, dia 16, a colheita é no dia 16. Porém, com os obreiros já teve a Fogueira Santa. Com os obreiros, eles foram obrigados a entregar os envelopes separadamente. E também, na segunda-feira, quem faz a segunda-feira também já fez a colheita dos envelopes. Então amanhã já vai ter troca de pastores, já vai haver troca de pastores, porque a Fogueira Santa na segunda e com os obreiros não foi boa. Eles não arrecadaram aquilo que eles quiseram e a expectativa que eles tinham de arrecadação não foi boa. Por isso, muitos pastores serão trocados amanhã. Muitos já serão trocados. Só que, como eles serão trocados no dia da Fogueira Santa, no dia da colheita, então você vai ver como é que eles enganam as pessoas, para que as pessoas elas não pensem que o pastor foi tirado dali por causa do mau resultado que ele teve na arrecadação. Escuta esse áudio e nós já comentaremos em cima dele. Essas regiões, até os meus 22 anos, amanhã, minha vida assim, muito parada. vocês... E a partir do momento que eu vim pra cá, que no caso foi Deixa eu ano desligar passado, começou Amanhã vocês muito mais, né? já despede do povo. Nada de despedida de chororô, de despedida. É só dizer, porque de uma hora para outra some, e para ninguém falar besteira, aqueles maliciosos, caídos. Então você vê que ele já tinha passado, provavelmente já deve ter passado as regiões, né? As regiões. Então vai haver troca nessas regiões, ele diz, tá? Ele até me mandou aqui, ó, Samambaia do Sul, Riacho 2, Formosa, Teresina do Norte, Arapongas, Novo Gama, Lago Azul, M Norte e Águas Bonitas. São as regiões que esse pastor está falando
que vai haver trocas, e note que ele fale para os maliciosos não ficarem pensando, eles querem tirar a malícia das pessoas para dizer que nós, os caídos, né, vamos falar que foi por causa da fogueira santa, que não deu resultado e por isso que eles estão saindo. Então note como que eles estão trabalhando, falando para o povo, ó, falem para o povo, se despeçam do povo, para que os maliciosos não venham falar besteira. Vamos escutar. Aí falar que tem alguma coisa a ver com a fogueira santa. Então, amanhã você já falou, pessoal, o Espírito Santo já soprou e já vamos para outra missão e tal. Aí vocês falem, né? Aí vocês estão abençoados e não sei o quê, papapá. Só para as pessoas saberem que já aconteceu antes de qualquer resultado. Para as pessoas verem que a mudança aconteceu antes de qualquer resultado. Aí vocês fazem aí, ppp, papapó, quer dizer, engane as pessoas como vocês sabem fazer, né? Então, para que nem o malicioso venha falar que foi por causa de algum resultado. E para não sumir de uma hora para outra. Então já aí prepara a pessoa e para receber o outro e tal, com café e tudo mais. Aí vamos trabalhar então para quarta-feira, eu não sei ainda se vai entrar a oração, é provável que entre. Mas entrando ou não entrando é o dia que nós vamos estar no Carmelo. Então trabalhar pesado para quarta-feira. E o domingo do retorno. Vocês notem que eles não se cansam, porque eles sabem que a fogueira santa foi mal e eles vão trabalhar forte para quarta-feira, nessa quarta-feira, e também o domingo do retorno. Porque quando a pessoa não traz o voto no domingo, eles forçam para que a pessoa venha trazer na quarta e venha trazer no domingo. Então, você veja como eles trabalham. Vai haver troca de pastores nessas regiões que eu falei, porque a fogueira santa da segunda, de quem faz a segunda, e dos obreiros foi uma lástima e continuará sendo uma lástima se depender das denúncias. Estaremos aqui denunciando os obreiros, os membros, que são os maiores afetados nessa seita, ainda tem que receber o coitado do outro pastor com um cafezinho. Tem que receber eles com café. Tem que receber eles com a saudação. Eles vêm, arrancam o couro, arrancam a lã do povo, das pessoas que estão ali, e ainda tem que fazer café para os doutores quando chegam nas suas empresas. Estaremos aqui denunciando, estaremos aqui sim, fazendo a nossa parte. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Se inscreva, compartilhe com o máximo de pessoas que você conseguir. Tá bom, pessoal? Um forte abraço. E se você tiver mais alguma informação, mais alguma denúncia, nos mande. Até o próximo vídeo.